O Moraes estava suspeitando do governo, tá puto com o Andrei Rodrigues, porque ele entregou aquele relatório lá pro Fachin, mostrando que o Moraes tinha recebido mensagens do Vorcaro, o Dias Toffoli, né? Que o Dias Toffoli estava recebendo dinheiro do Vorcaro. Vem aí a público essas mensagens do Moraes, que até agora ele não explicou o que é que ele ia bloquear. E o Lula, vendo que a podridão está se apoderando da Suprema Corte, tá jogando todo mundo na fogueira. Só que é muita ingratidão, Lula. É muita ingratidão. Você só está hoje sentado na cadeira da presidência, como o próprio Gilmar Mendes disse. Né? O Lula nos deve a Previdência. Graças ao STF, Lula venceu. Ele fala isso em uma coletiva de imprensa. Lula, ingratidão é algo que o povo não esquece. Agora, o que você vai fazer, eu não sei. Sinceramente, você está numa encruzilhada que não tem saída.